tarde, seja muito bem-vindo. Está começando agora o Boa Tarde RN. Boa tarde para você, Lu. Boa tarde, Mariana. E para você que nos assiste pela tela da Band RN ou ainda pelo nosso portal ibandrn.com.br. Hoje é quarta-feira, dia 8 de fevereiro. Operação do Ministério Público investiga fura-fila em policlínica de Natal. Um servidor foi preso e, além dele, outros três também estão proibidos de exercer as funções públicas. Vamos trazer as informações ao vivo já já. Insegurança na praia de Pitangui. Arrastão é registrado durante a madrugada. Três suspeitos armados invadem casa e rendem moradores. Até agora, ninguém foi preso. Descartada a possibilidade de um balneário no Buraco Azul, em Parnamirim. A água, inclusive, já está contaminada e perdeu a coloração inicial azul turquesa. Mas a ideia de transformar o local em uma praça ainda é mantida. Ainda em Parnamirim, começa a nova etapa das obras de esgotamento na Avenida Abel Cabral. Mais um trecho da via está interditado. Cuidados com a pele e o cabelo para as festas do carnaval, usar glitter, maquiagens, spray colorido, o que pode ou não causar alergias. Nós temos uma entrevista ao vivo sobre esse assunto hoje aqui no estúdio com um dermatologista que também vai falar sobre os procedimentos estéticos que podem ser feitos a tempo da folia. Hoje também é dia de mais uma reportagem da série Fierne, a indústria para as pessoas. A Federação das Indústrias completa 70 anos e a gente vai começar a contar essa história aqui no Boa Tarde RN. Ainda vamos detalhar como vai ser a semana do cinema que começa amanhã em Natal. Ingressos e pipocas a preços promocionais. E a gente começa essa edição falando de uma operação do Ministério Público do Rio Grande do Norte que foi deflagrada na manhã de hoje, que investiga aí servidores da saúde que estariam furando a fila, né, de pacientes na Policlínica Oeste. Pois é, um servidor foi preso hoje e, além dele, outros três servidores também estão aí impedidos de exercer as suas funções no serviço público. Juliane Barreto está na redação e traz mais informações para a gente. Boa tarde, Ju. Oi, Heloísa, boa tarde para você, para Mariana, para quem está em casa. Além dessa prisão de afastamento de três servidores, o Ministério Público também cumpriu hoje mandados de busca e apreensão na capital e também em Parnamirim. Essa investigação, como vocês explicaram, ela apura, né, possíveis irregularidades, possíveis falsificações em bancos de dados, né, do Sistema Nacional de Regulação. A suspeita, né, que está sendo investigada é se o grupo ele recebia dinheiro para mudar marcações de consultas médicas e também de procedimentos médicos no Sistema Nacional de Regulação, ou se também fazia isso, né, agendava algumas consultas, né, colocava primeiro, antecipava algumas consultas e procedimentos a pedido de políticos. O que o Ministério Público está investigando é se isso estava acontecendo principalmente ali na Policlínica Oeste, na cidade da Esperança, né, com essa prisão, esse afastamento e também com os mandados de busca e apreensão, com o material que foi apreendido, a investigação continua para apurar se realmente isso aconteceu, se tem mais gente envolvida. E essas marcações, segundo a investigação, né, de consultas e de procedimentos médicos, aconteciam também de pessoas que sequer moravam na capital, segundo a investigação, né? Se tudo ficar comprovado, né, essas pessoas podem responder pela falsificação de informações, né, de dados. A pena para esse crime é de 2 a 12 anos de prisão e multa e também podem responder por associação criminosa. Nesse caso, a pena é de 1 a 3 anos de prisão. A gente entrou em contato com a Secretaria Municipal de Saúde de Natal, que informou que vai colaborar com o que for necessário para o Ministério Público e também para o Judiciário para ter como objetivo maior realmente o serviço que é prestado à população. Então, agora, a investigação continua para realmente checar se isso aconteceu, se essas pessoas realmente fizeram isso, se tem mais gente envolvida nisso também. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigada, Ju, pelos detalhes. E olha, imagens de uma câmera de segurança registraram um arrastão que aconteceu na madrugada de hoje na praia de Pitangui, no litoral norte do estado. No vídeo, a gente vê três bandidos entrando na casa. Eles correm em direção ao interior da residência com a arma de fogo em punho e rendem os moradores. No vídeo original, também é possível ouvir os gritos de alguém desesperado com a ação. Até o momento, ninguém foi preso.
E vocês devem lembrar do caso das ossadas encontradas na zona rural de Lagoa Salgada, aqui no interior do Rio Grande do Norte. O Núcleo de Antropologia e Arqueologia Forense do ITEP precisou ampliar em 20 metros as buscas para conseguir novos pedaços da criança menor. E conseguiram. O material está sendo analisado pelos técnicos. Vamos ver o que diz Elaine Cunha, que é responsável por esse centro aí do ITEP. O próximo passo, depois que a gente fez essa coleta, foi trazer o material para o ITEP e, a partir daí, a gente vai analisar cada indivíduo separadamente, ou seja, dividir anatomicamente esses indivíduos, são 3 crianças e um adulto, e, através dos estudos antropológicos, a gente conseguir ver a questão de estatura, idade, sexo e causa de morte, se realmente houve algum tipo de lesão na parte de estrutura óssea, se não houve. Então, a gente vai conseguir dar essa resposta para a sociedade. E esta semana começou outra etapa das obras de esgotamento na Avenida Abel Cabral, em Nova Parnamirim. Mais um trecho da avenida está sendo interditado e a Secretaria de Trânsito orienta sobre novos desvios e rotas alternativas para os motoristas. A obra de esgotamento da Avenida Abel Cabral está na segunda etapa. Nela, a interdição vai da rua Arnaldo Barbalho até a rua Antônio Lopes Chaves. Os trabalhos nesse trecho devem durar ainda cerca de 15 dias, segundo a prefeitura. E os motoristas têm que ficar atentos às opções de desvio para quem precisa sair da avenida em direção à BR-101 e para quem precisa entrar na Abel Cabral em direção à Ayrton Senna. Os condutores que estão adentrando a Nova Parnamirim, BR-101, sentido Ayrton Senna, eles se deparam com o desvio já na rua Antônio Lopes Chaves. Um desvio curto, onde na próxima esquerda, rua São José, eles entram novamente à esquerda e logo em seguida adentram novamente a Abel Cabral, sentido Ayrton Senna. Quem segue sentido Ayrton Senna, BR-101, ele também vão se deparar com o nosso desvio na rua Padre Zezinho. Adentrando a Padre Zezinho, segue até o São João del Rei, retornando a Virginópolis, a qual também novamente dá acesso a Abel Cabral e segue BR-101, sentido normal. Essas são opções de desvios, mas em horários de pico, a orientação é também para que os motoristas peguem rotas alternativas. Estamos com equipes e agentes de trânsito e toda a via está sinalizada, contudo, é inevitável, em virtude da obra de muita importância para o nosso município, esse que haja retenção. Então, a gente recomenda que todos aqueles condutores que, porventura, possam tomar rotas alternativas, que o façam. A previsão é que a obra completa da Caerne aqui na Avenida Abel Cabral dure cerca de 7 meses e as interdições serão sempre realizadas em etapas, assim que for concluído cada trecho até o final da avenida. Segundo a Secretaria de Trânsito, as interdições sempre serão informadas com antecedência e planejadas de forma que não impeçam a entrada e saída de moradores das casas e condomínios na Avenida Abel Cabral. A paisagem do Morro do Careca, em Ponta Negra, vem mudando. Nos últimos anos, tem aumentado a erosão na base da duna, o que tem preocupado comerciantes, ambientalistas e banhistas também sobre as consequências disso para o maior cartão postal, né, o mais importante da nossa cidade. Nesta semana, a Secretaria de Meio Ambiente de Natal fez uma vistoria no local para identificar possíveis causas desse problema. Uma paisagem que não passa despercebida, que é símbolo da capital potiguar para turistas de todo o país e de todo o mundo. Eu moro, é famoso, é muito famoso aqui, eu moro em Ponta Negra. Aí a gente chega perguntando pelo Morro do Careca, tira foto, do nome Natal também tira foto. Paisagem importante que, justamente por isso, qualquer modificação nela chama a atenção e preocupa para que a preservação do maior cartão postal da cidade seja garantida. Desde 1997, por exemplo, a circulação de pessoas é proibida no morro com o objetivo de recuperar a vegetação na duna. Uma mudança que vem sendo percebida por quem frequenta a Praia de Ponta Negra é que os buracos na base do morro têm crescido de tamanho. Nesta semana, a Secretaria de Meio Ambiente de Natal realizou uma vistoria em toda a parte próxima à praia e também por trás do Morro do Careca para tentar identificar o que pode estar causando a erosão.
Na análise, foi descartada a causa direta de ações do homem. Agora, os técnicos irão analisar se a erosão tem causas naturais. Conversar com outros especialistas para tentar entender essa dinâmica costeira ali naquela região, né? A dinâmica marinha, se está, por algum motivo, havendo uma diminuição da chegada de sedimento lá por trás, né? Porque esse sedimento que chega, que passa ali por cima, que alimenta o morro. Então, antigamente, a maré vinha, retirava o sedimento, mas sempre estava chegando lá de cima. E agora a gente percebe que não está mais chegando, né? Alguma coisa está acontecendo que não está mais chegando. Inclusive, lá atrás, a gente já começa a perceber que a base da duna, que é o grupo Barreiras, tem alguns trechos que ele começa a aflorar, né? Como não está chegando mais sedimento, o vento está escavando, está fazendo erosão e o Barreiras está começando a aparecer lá atrás, né? Então, a gente precisa também aprofundar os estudos para entender o que é que está acontecendo. Segundo a Secretaria de Meio Ambiente de Natal, a erosão começou a ser percebida há cerca de 2 anos. A vistoria realizada nesta semana foi para atender a um pedido do Ministério Público Federal feito no final do ano passado. O órgão solicitou que a Prefeitura de Natal elaborasse um relatório com possíveis causas do problema. De acordo com o especialista da Secretaria de Meio Ambiente de Natal, quando a engorda da praia for realizada, a erosão poderá ser fechada com sedimentos e o morro manter a estrutura atual. Mas mesmo com a já possível solução pensada, identificar a causa do problema é necessário para evitar novas erosões e mudanças maiores na paisagem. A essa interferência agora que está se propondo, o importante dela é que ela acontecendo vai estabilizar de acordo com o que está lá hoje. Se nada for feito e isso continuar acontecendo, essa retirada de sedimento, a tendência é cada vez mais a altura do morro diminuir. E a gente já vai ter ainda mais descaracterização, ainda mais transformação daquela paisagem que é um dos nossos principais cartões postais aqui do estado. E hoje a Prefeitura de Parnamirim descartou a possibilidade de transformar o Buraco Azul em um local para banho. Pois é, e a Caerne disse que vai mudar o local da obra, mas a Prefeitura descartou a possibilidade de balneário, mas disse que quer no local construir uma praça. A questão é, quem já está acompanhando aí essa saga do Buraco Azul, a novidade é que não há mais tão azul assim, né? Na verdade, já está se tornando verde. E uma nova análise feita, né, dessa água aí, que não tem reabastecimento, já está dizendo que está ficando imprópria para o banho. Segundo a Prefeitura de Parnamirim, arquitetos já começaram a análise do que pode ser feito no local e todas as possibilidades levantadas serão debatidas em audiências públicas com a população. Uma delas é a construção de uma praça. A gente vai construir ali o projeto de uma grande praça, porque o terreno é muito grande, que permita a construção de caminhódromo, de pista de skate, de quadra de esportes, de academias de ginástica. E a nossa vontade era ter também uma área para contemplação. Mas isso só será possível se não houver nenhum tipo de risco ambiental que possa contaminar mais ainda o aquífero. Já a possibilidade que chegou a ser levantada em redes sociais e por lideranças comunitárias da transformação do Lago Azul em um balneário já foi totalmente descartada. A água hoje, se vocês passaram lá hoje, ela já está mais esverdeada, porque a população foi tomar banho. Aquela água ali ela não é corrente. Então, não, dificilmente será balneário. Está sendo feito um estudo para preservar aquela água ali, aquele fenômeno, né, que está existindo naquela área. Segundo a Caerne, a água que surgiu no buraco por causa da perfuração de um aquífero, inicialmente tinha qualidade de água mineral. Naquele momento era uma água, assim, totalmente adequada para banho, até para consumir se tivesse cloretado a água. Só que agora, com o uso, as pessoas pulando e fazendo xixi dentro e usando inadequadamente, como é espaço confinado e não tem renovação da água, ela está super contaminada com a bactéria coli. E aí ela é inadequada para banho, inadequada para uso, não serve, tem que ser renovada para ser utilizada. Já em relação à obra da estação elevatória de esgoto que estava sendo realizada no local antes do surgimento do lago, o que ficou definido é que ela será transferida para um outro local a mais ou menos 50 metros do anterior. E essa mudança, segundo a Caerne, exigirá a adequação de licenças ambientais, mas não terá impactos nos custos e tempo do projeto. Eu só
fazer um redirecionamento, botando para 50, 60 metros a estação elevatória. E, assim, como a gente está cuidando de outras bacias que são mais importantes para que a obra seja entregue, a bacia 2 e bacia 7, que estão mais próximas da estação de tratamento, ela não atrapalha em nada. Então, esses 15 dias que atrasou ali, não vai ter problema. A equipe técnica sentou e viu a viabilidade de manter, né, a estação elevatória ali, naquele local próximo, e fazer um projeto futuro para que a gente preserve aquela área, um manancial, um caminhódromo, uma área de convivência da população que mora naquela redondeza ali. Agora a gente vai para o intervalo e na volta vamos falar muito sobre saúde, né, Mari? Inclusive, Mossoró tem um laboratório aí específico para atender o público trans. A gente vai receber aqui no estúdio também um dermatologista, porque carnaval está chegando na próxima semana, mas muitas festas já estão acontecendo. A gente adora passar produtos, né, pintar cabelo, botar glitter. E aí, será que pode dar alergia? Ele vai tirar essas e outras dúvidas. A gente volta já. Funcionários e toda a população de Mossoró têm acesso a todas as vacinas disponíveis pelo SUS na Faculdade de Enfermagem da UERN. Com a retomada das aulas, essa semana a aplicação também foi retomada. Os corredores e salas de aula da UERN voltaram a receber alunos nesta semana. E com a retomada das aulas, a parceria entre a Prefeitura de Mossoró e a Universidade também retomou o ponto extra de vacinação. Alunos e funcionários e toda a população de Mossoró têm à sua disposição, na Faculdade de Enfermagem, a FAEM, doses de todos os imunizantes do calendário nacional de vacinas. A gente já pensou nos trabalhadores ou pessoas que não têm muito tempo durante o dia, que podem vir depois do trabalho, 5, 6 horas geralmente é o nosso horário de pico. O ponto extra em funcionamento na FAEM UERN também oferta à população vacinação contra a Covid-19. Também cabe ressaltar que as UBSs nas zonas rural e urbana seguem realizando aplicações de vacinas em Mossoró. Essa parceria é de fundamental importância no sentido de ampliar o acesso da população, principalmente com essa questão da vacinação. Os pais e responsáveis habitualmente trabalham nesse horário comercial e alguns questionam que não tem tempo de vacinar seus filhos. Então, aqui é um horário diferenciado na UERN, das 16 às 20 horas, onde a população pode estar atualizando seu cartão de vacina. Para a vacinação, é necessário trazer o cartão de vacina e um documento com foto. Os usuários com doses de imunizantes atrasadas também podem procurar a sala para atualizar o cartão de vacinação. Independente da idade ou do tipo de imunização a se fazer, é importante vacinar-se para a proteção de todos. Entre as doenças tem a varicela, tem a meningocê, atualize o cartão das suas crianças. É uma questão de prevenção, de cuidado, tá bom? É você prezar por si e pelo outro. E ainda falando de saúde, em Mossoró, a cidade e região ganharam também um ambulatório trans que funciona dentro do Hospital da Mulher. O ambulatório LGBTT+, da UERN, o primeiro da região a oferecer serviços para gays, lésbicas, bissexuais, travestis, assexuais, entre outras orientações e identidades de gênero, é uma iniciativa do Programa de Residência Multiprofissional em Atenção Básica, Saúde da Família e Comunidade, desenvolvido numa parceria entre a UERN e a Prefeitura Municipal de Mossoró. Nós atendemos a todo o espectro do público LGBTI+, seja uma necessidade
necessidade de uma coleta de preventivo, realização de testagem rápida, problemas psicológicos, nutricionais. Então, a gente tenta ofertar um serviço que seja mais integral, em que a gente possa abarcar as necessidades de saúde desses e dessas usuários e usuárias. O ambulatório é uma junção dos diversos projetos e núcleos de extensão desenvolvidos pela Faculdade de Enfermagem da UERN para o atendimento à comunidade e que agora serão fortalecidos na parceria com o Hospital da Mulher, parteira Maria Correia. O ambulatório LGBTT+, funciona na Faculdade de Enfermagem, a FAEM, com atendimento nas quartas-feiras, a cada 15 dias. O espaço aprovado pelo Conselho Municipal de Saúde é um serviço com grande representatividade popular. O ambulatório, ele além de oferecer o suporte para a população LGBT, ele conta com psicólogos e além de facilitar essa questão das pessoas realmente elas se sentirem acolhidas. Olha, a primeira parte da época mais quente do ano já passou, né? O veraneio, mas ainda vem por aí uma das datas em que o nosso corpo fica muito à mostra também, que é o carnaval, né, Mari? É, e a gente pensa logo no glitter, né? Que a gente vai jogar pela pele, no sol, que vai ajudar a deixar ainda essa pele mais radiante. Mas pode ser que a alegria se transforme em alergia. Gostou do meu trocadilho? Muito bom. Por isso a gente precisa ter muito cuidado, né? E a gente convidou o doutor Leonardo Ribeiro, que é dermatologista, para esclarecer aqui para a gente algumas dúvidas. Afinal, doutor, Mariana falou aí em glitter, as crianças fazem pintura no rosto, né? Essa combinação dessa pintura, desse glitter com o sol, dá certo? Os sprays coloridos rosa, azul no cabelo também. Vamos fazer, né, Mari? Eu com certeza. Primeiro, boa tarde. Primeiro, obrigado pelo convite aqui. Realmente, nessa época, a gente vê muito esses produtos sendo aplicados, né, em crianças e adultos. E, especialmente em crianças, tem que ter um cuidado maior. Principalmente pelo perigo de alergias, de irritações na pele, crianças que já têm pele sensível, né? Então, o ideal é que sejam usados produtos que sejam recomendados para crianças, né? Então, existem em lojas infantis, em lojas de... Então, cosméticos e tintas e coisas corporais, e de pintura, de glitter, de coisas assim, que são específicas para criança. Maquiagem, que são compostos de produtos menos alergênicos, né? Que vão irritar menos a pele, que saem mais fácil da pele. Quando tem escrito lá, dermatologicamente testado, a gente pode confiar? Teoricamente, sim. Uhum. Né? É um critério que existe. Mas, por exemplo, tem que ter um selo da vigilância sanitária, normalmente, dependendo se for um cosmético, por exemplo, tá? E tem essa linha infantil. Produtos, por exemplo, do mercado paralelo, que você vê muito, né? Sim. Às vezes em vendas informais e tal. Tem que se ter cuidado, porque isso pode trazer, acarretar algum problema, se não é um produto certificado, se não é um produto que já foi testado para crianças, né? Direcionado ao público infantil. Então, esses são os principais cuidados, fora do sol, expulsão solar, que isso também deve ser muito, cada vez mais reforçado durante esse período agora. Pois é, tem bloco de carnaval que é de meio-dia, né? E aí todo mundo quer passar uma... Claro, a maquiagem normalmente já é apropriada para isso, mas passa então um protetor solar antes de apostar no do brilho, nas... Isso, o risco que ocorre, e a gente vê isso às vezes, é você passar o filtro solar... Com certeza tem que passar aí antes de ir para o bloco, né? Não vai passar já no bloco, que às vezes não fez efeito ainda. Então, antes de ir para o bloco, passa o protetor. Se for fazer pinturas, se você ficar muito exposto ao sol, pode ser que queime a pele ao redor, que não tenha pintura, e depois fique a marca da pintura na pele. Aí vai trabalhar segunda-feira todo mundo. Na quarta de cinza vai estar marcada. É a máscara do carnaval. Então, tem que ter muito cuidado. Se você vai ficar exposto ao sol realmente, muito tempo, é melhor evitar pinturas, adesivos, essas coisas. Entendi. Mas se for um período já assim, final de tarde, início da noite, muito mais tranquilo isso daí. Mas tem a questão também que a gente vai pro sol e ainda sua muito, né? Então, isso aí tem que lembrar da reaplicação do filtro solar. Então, se suou muito, tomou banho, foi para a praia, levou chuva, alguma coisa do tipo, tem que repassar o protetor. E aí, como é que repassa se eu já estou toda melecada? Aquele spray seria uma boa dica? Pode ser, né? Mulheres também usam muito, às vezes, para reaplicar opções de filtros solares que são em pó, como maquiagem já, né? É uma boa. Então, às vezes, é uma coisa mais prática para você não ter que lavar o rosto e passar de novo, você só passa por cima ali. Lógico, se puder lavar ou reaplicar novamente o creme, é melhor.
Mas essas soluções mais práticas, como o spray, principalmente no corpo, além de tudo, proteção solar física, né? Que não só o filtro solar, boné, camisetas, né? Ficar mais tempo na sombra, evitar os horários de pico, como esses blocos de meio-dia aqui numa cidade como Natal. Mas se quiser participar, pelo menos um chapéuzinho, alguma coisa, exatamente. Né? Pra depois ficar os outros dias tudo queimado. Eu conheço muita amiga minha que vai curtir no outro dia e não consegue nem sair de casa, porque tá toda queimada. Aí não vale a pena. E aí vai limitar o carnaval por conta de que queimou no primeiro dia, no segundo, já não vai brincar os outros dias. Que todo mundo já sabe que tem que ter, né? E aproveitando também sua presença aqui para falar dos procedimentos estéticos, né? Muita gente que quer, principalmente as mulheres que são mais vaidosas nesse sentido, né? Homens também, mas as mulheres. Os procedimentos estéticos, dá tempo de fazer alguma coisa para o carnaval? Olha, algumas coisas dão, né? Então, tem coisas que a gente consegue ter uma resposta, um resultado mais rápido. Então, digamos, alguns tipos de laser para melhorar o viço da pele, fechar poros, né? Às vezes, algum até dependendo, tem o quê? 10 dias, mais ou menos, né? Uhum. Então, uma aplicação de um Botox, melhorar rugas de expressão, isso pode. Mas eu sempre recomendo que o tratamento estético deve ser uma coisa programada, uma coisa pensada, né? Não você vai fazer para ficar bem naquele dia, naquele data, naquele evento. Para você ficar bem ao longo do tempo, gerenciar seu envelhecimento da sua pele, cuidar disso durante o ano inteiro. Mas lógico que sempre tem as pessoas que vêm em cima da hora, querendo uma melhora para tal evento, às vezes um casamento, um carnaval, mulher quer botar a boca, é ácido hialurônico, né? Dá tempo de botar pro carnaval, se quiser ir com bocão, assim. Dá, porque incha um pouco nos primeiros dias, agora ainda dá tempo, mas talvez semana que vem já não dê mais. Se for, então corram já, né? Essa quinta-feira, já marque seu horário. Sim. Tá bom, doutor Leonardo, muito obrigada, viu, pelas suas dicas, pelas informações. Tá joia, gente. Obrigado e estou à disposição. Bom carnaval, né, para todos nós. Agora a gente vai para mais um intervalo, né, Mari? Na volta tem mais uma reportagem da nossa série Fierne, a indústria para as pessoas. Vamos começar a contar a história da federação que completa 70 anos. E ainda a gente vai falar da semana do cinema, né? As salas de toda a cidade vão entrar no projeto para estimular a volta do público às telonas. Então não saia daí que a gente volta já. Agora, em 2023, a Fierne está completando 70 anos. São 7 décadas em prol do desenvolvimento do nosso estado. E a partir de hoje, Mari, a gente vai falar um pouquinho mais sobre as instituições que compõem o sistema Fierne. Nessa primeira parte, nós vamos conhecer melhor o SESI e o IEL.
Para onde a gente olha, tem SESI. Na saúde, a referência do SESI Clínica e ginástica na empresa. Na educação, tem o SESI Escola, educação modelo com apoio da robótica. Na cultura, o histórico Solar Bela Vista e a respeitada SESI Big Band. Comunidades em Natal, São Gonçalo do Amarante, Mossoró e Macau, hoje o Serviço Social da Indústria está presente nas nossas vidas há tanto tempo quanto a própria Fierne. Em 2023, são 70 anos de trabalho em prol da educação, saúde e segurança do trabalho. O pilar da saúde e segurança do trabalho é uma atuação que o SESI tem feito já há um bom tempo. Nós temos duas unidades, polos de atendimento, concentrado em Natal e em Mossoró. E as outras regiões a gente acaba que atendendo através das nossas unidades móveis. Né? Nós não temos a unidade física, porém a gente faz todo o atendimento médico com as unidades móveis, que também foi um projeto local, que a gente tem uma estrutura médica ambulante que sai fazendo um itinerário e levando a questão da saúde e segurança do trabalho para todas as indústrias do nosso estado do Rio Grande do Norte. Mas o maior investimento hoje do Serviço Social da Indústria é em educação. A escola do SESI em São Gonçalo do Amarante se tornou referência para todo o Brasil. Além da infraestrutura moderna, a unidade tem profissionais qualificados e disciplinas voltadas para o mercado de trabalho, como robótica, programação e empreendedorismo. Até o fim do ano, Mossoró deverá receber uma escola do SESI com esse mesmo padrão. O investimento aí na ordem de 20 milhões de reais, o presidente Amaro conseguiu junto ao Departamento Nacional. Esse ano a gente inicia a obra, né, com conclusão prevista para outubro. Então teremos um equipamento também extremamente moderno lá em Mossoró até o final do ano. Para comemorar os 70 anos do Sistema Fierne, o ano terá uma vasta programação, que inclui apresentações da SESI Big Band, atendimento médico gratuito, a 12ª edição da Corrida Noturna do SESI e uma exposição sobre as profissões do futuro. Uma grande feira da indústria organizada pela Fierne, teremos lá a participação do SESI de forma bem importante, mostrando a educação do futuro, as profissões do futuro, para cada vez mais estar trazendo para a população e para o jovem que ainda não escolheu qual é a sua profissão, as alternativas que o futuro eventualmente poderá dar. O irmão mais novo do Sistema Fierne, a maioria dos estudantes já ouviu falar por causa do famoso programa de estágio. Eu estou falando do IEL, o Instituto Euvaldo Lodi, que tem 52 anos e que é referência na inserção de jovens no mercado de trabalho. Tudo começou lá atrás, quando a Fierne percebeu a necessidade de criar um elo entre os alunos do Senai e as indústrias. Os alunos do Senai possuíam a necessidade de ter esse contato com o mercado de trabalho através do programa de estágio e, a partir daí, pensado na criação do IEL, bem como também viram a necessidade das lideranças do setor produtivo, em especial a indústria, terem capacitações com foco em gestão. Também isso foi um papel do IEL inicialmente. Também temos esse serviço até hoje, que é a área de educação executiva empresarial, além do programa de estágio. Em 2022, 2.800 estudantes entraram no mercado de trabalho através do programa de estágio do IEL. O Instituto ainda realizou 29 cursos na área de educação executiva empresarial e prestou consultoria a 242 empresas. Hoje o IEL atua fortemente com a área de consultorias. Nós temos consultorias desde a área de marketing, como brand, identidade visual. Também atuamos fortemente com consultorias de lean office, que é melhoria de processos administrativos. Temos atuado fortemente com o setor produtivo, em especial a micro e pequena empresa. Também temos algumas consultorias direcionadas ao setor público, né? No caso de algumas prefeituras que querem rever seus processos internos, algumas empresas também que querem implantar a ISO 9001, então a gente está aí disponível para atuar junto a essas empresas. E ainda tem o IEL Empregos, que faz a conexão entre quem precisa contratar e quem está à procura de trabalho. Nós temos o IEL Empregos, que é uma plataforma disponível gratuitamente tanto para a empresa como para a pessoa física, onde a empresa que necessite de um processo seletivo, ela vai, entra na plataforma, abre a vaga destinada à sua empresa. O IEL faz todo o recrutamento de maneira gratuita dos currículos e, a partir do momento que a empresa necessite de um processo seletivo mais robusto, a gente emite uma proposta de serviço. E para a pessoa física, ele também pode acessar a plataforma
cadastrar o seu currículo e verificar se existe alguma vaga que ele possa se candidatar para que no futuro ele participe do processo seletivo. Na próxima reportagem da nossa série Fierne, a indústria para as pessoas, vamos falar sobre outro membro do sistema Fierne, o SENAI, o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, que este ano aumentou em 50% o número de alunos que saem do SENAI prontos para atuar na indústria potiguar. E agora a gente vai para um dos destaques do nosso portal IBAN de RN. A ANAC, Agência Nacional de Aviação Civil, aprovou a relicitação do aeroporto de Natal. O aviso saiu no Diário Oficial da União de hoje. Um novo leilão ficou marcado para o dia 19 de maio. Lembrando que esse processo se arrasta aí desde 2020, quando a Inframérica anunciou desistência do contrato. Segundo a empresa, a expectativa em 2019 era de que o terminal movimentasse 4.300.000 passageiros, mas o fluxo registrado foi de 2.300.000 passageiros. A governadora Fátima Bezerra comemorou a definição dessa data, né, e agradeceu a rapidez e prioridade do governo federal no que ela chamou de importante pleito para o nosso estado. Lá no nosso portal IBAN de RN, você vê mais informações sobre essa e outras notícias. Agora tem uma dica boa para você. Começa amanhã a Semana do Cinema aqui na capital potiguar. Os ingressos vão custar R$ 10,00 entre os dias 9 e 14 de fevereiro, exibidos na rede Cinemark, no Midway, no Cinépolis, no Natal Shopping, no Movicon do Praia Shopping e no Cineflix do Partage Norte Shopping. Além dos ingressos promocionais, os combos de pipoca e refrigerante também estarão com preços mais baixos. A ideia do projeto é estimular a volta do público às salas de cinema. Só reforçando então, a partir de amanhã até a próxima terça-feira, ingressos a R$ 10,00 e pipoca e refrigerante em promoção também. E antes de encerrar, queria lembrar para você que hoje tem rodada do Campeonato Potiguar de Futebol, tá? Destaque aí para o Força e Luz, que recebe o ABC no Estádio Nazarenão, às 3 horas da tarde, e o jogo com transmissão do IBAN de RN, que vai ser o Potiguar de Currais Novos e América, às 8 horas da noite. Então, todo mundo ligado na Band. A gente se encontra amanhã aqui, no mesmo horário ao vivo. Até lá.